agradecia às pessoas que estão deste lado pudessem abrir uma ala, porque as pessoas que estão sentadas ali atrás querem ver também o espetáculo. Por favor, as criançadas podem estar daquele lado ali. Quem tiver, há cadeiras disponíveis aí, quem quiser se sentar, pode sentar. As crianças podem se sentar no chão para abrir alas para as pessoas mais velhas que estão aí por trás, também querem ver. Obrigado. Aplausos, aplausos. Yeah.
Muito obrigado, obrigado. Continuação de uma boa noite para todos vocês aqui presentes. Obrigado.